Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Mas agora estamos com o Fábio Mesquita. Muito bom dia, muito obrigado pela sua presença, doutor Fábio. Bom dia, Francisco La Scala. É um prazer estar com você, com os ouvintes do Jornal em Foque, manhã de notícias. Muito bem, muito obrigado, doutor Fábio. Nós sabemos que o senhor está aqui no Brasil, me parece que para descansar um pouco, enfim, e já vai retornar para Mianmar ainda nesta semana. É isso mesmo, doutor Fábio? Foi adiado um pouquinho, mas eu retomo ainda em julho. Uhum. Dia 18 é minha chegada lá em Mianmar, novamente. E o senhor vai ficar um ano lá em Mianmar agora? Depois, mais um ano. Mais um ano já. E aí depois volta em definitivo. Aí eu volto aposentado. voltar em definitivo. Volto aposentado, mas ainda trabalhando. Não dá para abrir mão, né? Mas sem dúvida nenhuma. Mas, claro. Formalmente na organização, tem um teto, né? E esse teto eu atinjo em agosto do ano que vem, agosto de 2022. Muito bem. Aí está o Dr. Fábio Mesquita, que está voltando para a Mianmar, que é no Sudeste Asiático, e que tem uma situação política complicada, não, Dr. Fábio? A antiga Birmânia. Pelo menos as informações que chegam aqui é de que é uma situação política difícil, complicada, não? Sem dúvida nenhuma. Está passando por um momento bastante difícil e uma instabilidade política razoável e, portanto, é mais importante ainda a gente estar lá para contribuir, né? Sobretudo porque os problemas de saúde não esperam as comoções políticas, né? É verdade. Nesse sentido, doutor Fábio, como é que está a situação do Covid em Mianmar? A situação é grave, como de um modo geral em todos os países? Enfim, qual é o balanço da situação em Mianmar com relação ao Covid-19? Esse momento, assim, ainda está se procurando entender, né? Mas até dia 31 de janeiro, que a gente tinha informação detalhada e conseguia acompanhar direito, Mianmar foi um dos países do Sudeste Asiático que respondeu muito bem à pandemia, basicamente seguindo todas as orientações que a Organização Mundial de Saúde sugeriu. Sim. Então, países como Singapura, como Japão, como Mianmar, como Tailândia, foram países que responderam muito bem à pandemia, né? Tiveram lockdown, tiveram preservação dos espaços de distanciamento social. Eu costumo dizer que esses dias, agora no Brasil, que fazia mais ou menos 14 meses que eu não via um ser humano sem máscara. Para mim me chocou o fato de aqui existem ser humanos sem máscara. Então, assim, coisas assim de que realmente eles responderam muito bem naquele momento. Nesse momento está um pouco mais complexo, a gente ainda está procurando entender, ver o que pode fazer para contribuir. Sim. Mas as informações chegam com mais dificuldade. Então, a gente imagina, por algumas informações, que está crescendo, mas não é um crescimento muito importante. Se comparar, né, Mianmar é fronteira com a Índia, também fronteira com a China, também. Então, assim, nós pegamos o comecinho da pandemia com a fronteira com a China e pegamos esse recrudescimento num país específico da Ásia, que foi a Índia. Então, assim, nas fronteiras a gente vê uma certa confusão, porque as pessoas migram muito, passam de um país para outro, etc. Mas, nesse momento, aparentemente, ainda está bem sob controle. Mianmar, ainda em janeiro, né, um pouco antes desse tumulto político, vamos dizer assim, foi o primeiro país em desenvolvimento, o primeiro país de baixa renda, né, a receber vacinas, né? Chegaram lá e
teve a vacinação imediata dos profissionais de saúde com primeira dose, enfim, uma série de questões que o país deu uma boa resposta, Sim. sobretudo aquilo que seguiu as orientações da Organização Mundial de Saúde. Um exemplo, aliás, para o Brasil, né? Onde o ilustríssimo presidente da República é o primeiro a não usar máscara, né? Então, imagino o doutor Fábio surpreso com essa realidade quando o próprio presidente da República dá esse péssimo exemplo de não usar máscara, de tirar a máscara de criança, inclusive, num dia desse, numa solenidade. Ou seja, é uma situação horrorosa e Mianmar está aí. Pelo depoimento do Dr. Fábio, um exemplo, lidou muito bem com essa questão, seguindo todas as orientações, a ciência, os protocolos sanitários, diferentemente do Brasil, que demorou muito não houve planejamento, quatro ministros da saúde em um ano, enfim, uma situação muito, muito difícil no Brasil diante de tudo isso que estamos vivenciando, viu, doutor Fábio? E que o senhor acompanha muito bem. Aliás, doutor Fábio, deixa eu lhe perguntar, nós entrevistamos aqui, tivemos a oportunidade de entrevistar aqui o ex-ministro da Saúde, Artur Kiouro, assim como também entrevistamos o ex-ministro Alexandre Padilha, também da Saúde. E ambos foram muito enfáticos. Aliás, o Dr. Kiouro cravou até um prognóstico, dizendo que somente no ano que vem nós teremos a vacinação da população concluída, né? Ou pelo menos 75%, 80%, para que o vírus deixe de circular. Qual é a avaliação que o senhor faz diante dos dados aqui do Brasil, da nossa situação em relação ao Covid, Dr. Fábio? Francisco, primeiro, eu gostaria de voltar um pouquinho naquilo que você falou, que é uma questão importante, porque assim nós trabalhamos com HIV, né? Sim. E durante muito tempo, o Sistema Único de Saúde do Brasil era exemplo em algumas áreas, e um dos exemplos era o HIV. Sem dúvida. E é por isso que nós temos gente espalhada em várias organizações internacionais. Reproduzindo aquilo que o Brasil fez com bastante sucesso na questão do HIV. A gente tinha outra área que era fundamental, muito diferenciada no mundo, que era de transplantes. O Brasil era o maior país do mundo que faz, em número de transplantes com recurso público. E a terceira área, que era um espetáculo, assim, super respeitado em todo mundo, era a área de vacinação. Sem A dúvida. gente tinha Referência mundial, o né? referência mundial. A gente tinha um programa De de imunização nacional. imunizações, exatamente, PNI, que era conhecido no mundo inteiro como um programa de tremendo sucesso, né? A gente Claro. conseguiu eliminar algumas doenças, etc., com vacinação. E uma cobertura espetacular Sim. em lugares distantes, em todas as situações. A gente tinha uma capacidade. Esses dias eu estava lendo uma publicação da Fiocruz. A gente tinha uma capacidade de aplicar quase 4 milhões de doses diárias. Sim. Em algumas campanhas que a gente fazia de final de semana, chegava a 12 milhões de doses. Imagina. E agora está difícil ter o dia que a gente consegue fazer 1 milhão de doses, né? É verdade. Então, na comparação, uma das coisas que é muito triste é a gente ver que o Programa Nacional de Imunizações perdeu a oportunidade, vamos dizer, primeiro de planejar adequadamente, de comprar a vacina quando tinha oferta no mercado e de conseguir chegar, né, na população. Então, por exemplo, toda vez que a gente vê um discurso oficial, eles falam que o Brasil é o quarto país que mais vacina no mundo, o número absoluto é correto. Mas quando você coloca esse número proporcional à população, Sim. o Brasil é número 68, no dado de hoje, né? A gente sempre consulta, um dado que é o dado mais fidedigno que a gente consegue encontrar, que é o da Johns Hopkins, né? Sim. E eles têm uma informação cotidiana em todos os países do mundo, o Brasil é número 68 hoje. Nessa proporção, né, Sim. nesse número de pessoas vacinadas proporcional à população, ou seja, um dos países que teve um Programa Nacional de Imunizações que era exemplo e que estava na liderança do planeta, hoje está em número 68, né? Então, Meu uma Deus. pena. É.
E tem sido interessante, e eu cito o Paulo Coelho como um exemplo, porque eu me identifiquei completamente com o que ele falou. Onde eu andava, qualquer evento internacional que eu ia, qualquer vez que a gente falava publicamente, as pessoas falavam: "Nossa, que incrível, né? Você é do Brasil, que coisa fantástica. Como vocês conseguiram fazer isso, né? Que resposta brilhante, não sei o que lá." E hoje é exatamente o O contrário, contrário. né? O que a gente ouve é: "Nossa, que aconteceu com o Pois é. Brasil, né? Que é aquele presidente que não usa máscara? Que é um governo que desafia as recomendações da ciência, né?" Então, realmente é desafiador nesse sentido, né? Triste, porque a Triste. gente passou de um exemplo positivo a um exemplo negativo do que não fazer no controle da pandemia. E hoje a gente está, no dado da Johns Hopkins também, proporcional à população com maior índice de mortalidade no planeta Terra, né? Então a gente está assim, os Estados Unidos, mesmo em números absolutos, né? A gente está alcançando os Estados Unidos da América, né? Que mudou radicalmente quando mudou a liderança política, Claro, que claro. isso é um exemplo de como liderança política é fundamental, né? Sem Quando dúvida. tinha um presidente negacionista, eles eram o epicentro da pandemia no planeta Terra. E quando mudou para um presidente que segue a ciência, que está fazendo o que tem que ser feito, está vacinando toda a população, essa semana saiu um dado super interessante que mostra que a mortalidade das pessoas vacinadas é praticamente irrelevante nesse momento nos Estados Unidos da América, sendo que a mortalidade das pessoas não vacinadas, seja das pessoas que não querem ter acesso à vacina, porque lá o acesso é fácil, mas ainda tem pessoas que negam a importância da vacina. A mortalidade continua importante. Então, esse exemplo dos Estados Unidos da América é um exemplo de como a liderança pode fazer diferença. E eu tenho dito que não se trata de ser uma liderança de direita ou de esquerda, porque assim o presidente do México, que é de esquerda, fez um monte de besteira, e você pega um extremista de direita, que é o Netanyahu, mandou bem em Israel na questão da vacinação, e nos Estados Unidos, entre democratas e republicanos, não é exatamente a diferença entre. São todos capitalistas, né? Mas com visões diferentes da importância que tem a saúde pública ou Claro. não, né? Sem dúvida nenhuma. Eu queria agora a participação do Fernando e Maria, que está aqui conosco nos estúdios da Boc News TV, para que formule uma pergunta. Fernando, por favor. Bom dia, doutor. O senhor epidemiologista, né? A gente vê muito em filmes de ficção, né? A questão de filmes que a gente teve aí, contágio, vírus, né? Sou como profissional, só imaginava que a gente poderia chegar nesse ponto dessa pandemia em pleno século XXI, e existem alguns especialistas que acreditam que esta será a primeira de outras que poderão vir. Isso é verdade, doutor? E eu gostaria de acrescentar, o senhor comentou agora há pouco, por exemplo, nos Estados Unidos está irrelevante praticamente o número de pessoas que morrem pela Covid, mesmo vacinadas. Existem algumas pessoas que ainda não acreditam na vacina, né, infelizmente. E eles pegam alguns dados que mostram, por exemplo, de pessoas que com uma determinada idade tomaram as duas doses da vacina e acabaram morrendo pela Covid. O que que é correto? É possível ainda, mesmo vacinado, morrer pela doença? As vacinas não significam que são 100% efetivas ou não? Até para esclarecer para as pessoas, que senão a gente infelizmente entra nessa onda de fake news e aí fica mais difícil ainda algumas pessoas serem vacinadas, né? Ou pelo menos não irem tomar a segunda dose. Aqui no Brasil é um problema sério, né? Tem que ficar caçando as pessoas para pelo menos tomar a segunda dose. São essas duas questões que eu gostaria, doutor. Obrigado. Obrigado, Fernando. Obrigado pelas perguntas. Eu costumo dizer que a minha avó não entendia muito que eu era médico. E ela, às vezes, até perguntava, falava assim: "Mas você não usa branco? Não vejo você atendendo paciente. Que história é essa de epidemiologista, né?"
Então, vamos dizer assim que essa epidemia, em certa medida, colocou a gente no foco, né? As pessoas que estudam as epidemias e que conseguem fazer previsões, modelos, baseado no que está sendo desenvolvido, né? Bom, se a gente pegar o coronavírus, que é um vírus conhecido pela gente há bastante tempo, né? A gente tem um ciclo dele que aconteceu há 20 e poucos anos atrás com o SARS, depois, há 12 anos atrás, a gente teve a MERS, né? Que foi a gripe asiática, depois a gripe do Oriente Médio, e agora a gente teve, 10 anos depois, 12 anos depois, a gente teve o coronavírus. A gente conhece sete coronavírus. Quatro são bem tranquilos e normalmente afetam mais crianças, e esses três foram assim aqueles que causaram vamos dizer assim, uma comoção maior. O que diferencia a SARS da MERS dessa crise do COVID-19 é o nível de deterioração do meio ambiente. O meio ambiente deteriorou mais nesses últimos anos, e todo mundo atribui o início dessa pandemia a questões ambientais. E o segundo aspecto, que é bem diferente de 10 anos atrás ou 20 anos atrás, é a questão da globalização, né? Assim, a gente que viajava profissionalmente para congressos, eventos, etc. Há 20 anos atrás tinha pouquíssima gente que viajava, né? Há 10 anos atrás, um pouco mais, mas ainda pouco. E hoje o mundo circula de uma forma impressionante, né? Os preços das passagens estão bem acessíveis, a circulação de pessoas é muito maior, países que eram completamente fechados no passado hoje são abertos ao turismo. Então, assim, mudou muito essa perspectiva global. Isso fez com que a circulação desse vírus fosse mais rápida, né? E como alguns países demoraram para tomar medidas, né? O que aconteceu é que foram aparecendo algumas variantes do vírus que tinham uma capacidade maior de espalhar, né? Eles eram mais rápidos, não era outro vírus, é o mesmo vírus, mas com uma pequena variação, né? A OMS classifica como quatro variações, alfa, beta, gama e delta. São as variações mais importantes, mas tem outras 12 variações que são menos importantes. Essas quatro estão associadas ao vírus da Grã-Bretanha, da África do Sul, da Índia e do Brasil. Elas têm uma capacidade de disseminação que são maiores do que as outras variáveis. Até o momento, todas essas variações não estão comprometidas com as vacinas que estão disponíveis no mercado. As vacinas já aprovadas pela Organização Mundial de Saúde, todas as que estão no Brasil hoje já foram aprovadas pela Organização Mundial de Saúde, o que é diferente, por exemplo, da Covaxin, que nunca foi aprovada, mas as que estão no país hoje, aprovadas pela Anvisa, são também aprovadas pela Organização Mundial de Saúde, algumas delas aprovadas pelo FDA, outras delas aprovadas pela União Europeia, mas todas aprovadas Todas pela Organização aprovadas. Mundial de Saúde. Então, essas vacinas são seguras para todas as variáveis do vírus. Ótimo. O que que a vacina faz? A gente não tem uma expectativa que a vacina impeça a pessoa de contrair o vírus. E assim, é bem importante essa informação. Porque às vezes as pessoas confundem, né? É claro que quando a gente tiver um nível de vacinação que chegar em torno de 70%, isso terá também 70% de pessoas que tomaram duas doses Duas da vacina, doses, sim. para ser bem explícito e bem transparente. Aí a gente vai ter um impacto na própria transmissão, O vírus deixa embora de circular, então, vai basicamente. diminuir Vai muito a diminuir muito. circulação. Tá. E aí, assim, a gente tem um impacto
de saúde pública nesse momento. Sim. O que a gente está adquirindo nesse momento, com 12% da população do Brasil, por exemplo, vacinada, e a gente tem cerca de 3 bilhões de pessoas vacinadas no mundo, mas não com duas doses, né? A gente tem cerca de 3 bilhões de vacinas já feitas no mundo. Lembrando que a gente tem 7,4 bilhões de habitantes, né? Então, ainda falta muito mesmo Muita para uma gente. dose só, mas falta mais ainda para a segunda Segunda dose. dose. E claro que tem uma diferença que aí está muito relacionada à questão econômica, de países que têm uma cobertura espetacular de vacina e países que têm uma cobertura muito baixa ainda, né? Então, assim, essa diferença é até social, é até econômica, e é uma das coisas que a OMS vem falando o tempo todo, né? As pessoas têm que ter mais equidade na distribuição de vacinas. Alguns países já estão doando vacinas, como os Estados Unidos da América estão fazendo agora. A União Europeia tomou uma decisão parecida com essa. E estão começando a doar vacinas para países pobres e para países que têm menos condições financeiras de comprar a vacina. Bom, mas de qualquer maneira, o que no, a nossa expectativa em relação à vacina é que ela evite casos graves da Covid. Ainda que a pessoa pegue, ela vai ter um caso não grave e principalmente que ela evite a mortalidade por Covid. Então, o impacto maior é na mortalidade e o impacto maior é na internação hospitalar. A gente evita a sobrecarga do sistema hospitalar e a gente evita a mortalidade. É 100% eficaz? Não, não é. Mas nenhuma vacina é 100% eficaz. A vacina da poliomielite, a vacina do sarampo, a vacina da febre amarela, que nós estamos acostumados, a vacina da tuberculose. Nós tomamos todas essas vacinas durante anos, nenhuma delas é 100% eficaz. O problema é que, como o Covid é um tópico que chama a atenção da humanidade nesse tempo, as pessoas pegam as exceções, aquilo que vai acontecer muito raramente, e transformam aquilo na regra. Né? Ah, não, a pessoa tomou vacina, mas vai morrer do mesmo jeito. Não, não é do mesmo jeito. A Perfeito. grande maioria das pessoas tomaram vacina, quase 100% das pessoas tomaram vacina, evitam a mortalidade, evitam a internação hospitalar. E isso não é pouco, porque quem tem visto pessoas que ficaram em hospital, ficaram em UTI por 40 dias, 30 dias, sabe o sofrimento disso. Os efeitos secundários da Covid, Tinha né? sequelas, né? A gente tem visto as sequelas, são muito impressionantes. Então, assim, não subestimem isso. Não subestimem o fato de que pegar um caso grave de Covid é uma coisa séria. E claro que a morte é o pior dos desdobramentos, mas não é o único desdobramento ruim. E a vacina protege todos esses desdobramentos. Então, é por isso que é muito importante vacinar. Muito bem, importantíssimos esses esclarecimentos Perfeito. claros, precisos, objetivos do Dr. Fábio Mesquita a todos os nossos amigos internautas. E, Dr. Fábio, eu queria aproveitar a sua presença, enfim, para falar um pouco sobre os avanços na luta contra o HIV. O senhor é um especialista renomado, reconhecido mundialmente como tal, e há, sem dúvida, inegáveis avanços na luta contra o HIV. E há uma previsão de que, talvez em uma década, menos de uma década, a epidemia já esteja totalmente sob controle. Isso procede, doutor Fábio? Bom, digamos que a meta global, né, que todo mundo está trabalhando por ela, é uma meta que a gente chegue até 2030 com a epidemia de AIDS sob controle. Sob controle não quer dizer o fim, né, quer dizer o número de casos bem menor, principalmente a mortalidade sob controle. É impressionante assim a evolução que a gente está tendo com o passar do tempo, né? Eu comecei a trabalhar com AIDS aí em Santos em 1987,
O Brasil teve os primeiros casos em 1984. Na época, Santos tinha bastante caso e depois chegou a ser considerada a capital da AIDS, né? Pelo número de casos proporcional à população. E eu trabalhava na Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo, no Centro de Saúde Martins Fontes, como médico clínico na época. E aí, todos os pacientes de AIDS até então eram atendidos no Hospital Guilherme Álvaro. Era quase que uma associação imediata de AIDS com o hospital, né? E aí se percebeu que o número era muito grande, estava meio lotando o mesmo ambulatório como a enfermaria do hospital, e como o centro de saúde também pertencia ao governo do estado, se abriu um ambulatório. E na época nós éramos cerca de 50 médicos no centro de saúde, um centro de saúde grandão ali na Vila Matias, e aí eu era o mais jovem, né, de todos os médicos. Naquela época eu era jovem. E aí então Continua jovem, viu? Continua jovem, Fábio. eu adoraria, mas ainda não. Naquela época eu então acabei sendo escalado para ser a pessoa que atendia a AIDS e muito Sobrou, rapidamente me vai você. apaixonei pela. Foi mais ou menos isso, porque os médicos iam dizendo não, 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 porque assim era uma época difícil, a gente não entendia muito bem. Nem como transmitia, nem se tinha risco profissional, nem coisa nenhuma. A gente, para se ter uma ideia, né, uma coisa curiosa, a gente ganhava um adicional de insalubridade para atender AIDS, né? Sendo que não tinha risco profissional nenhum, nunca teve, mas Sim. assim, a menos que a gente transasse com o paciente, né? Sem camisinha. Mas então não tinha esse risco, mas a gente não conhecia Sim, bem, não claro. sabia o que que era, né? E tinha uma certa ansiedade dos profissionais de saúde de como lidar com o problema. Bom, até 1989 a gente não tinha nada, a gente só tratava as infecções oportunistas, né? Então o paciente tinha pneumonia, a gente tratava, tinha tuberculose, a gente tratava, tinha meningite, a gente tratava, mas ele não tinha um medicamento para AIDS. Em 1989 surge o AZT, que era uma monoterapia. E era um medicamento no Brasil caríssimo, difícil acesso, e a gente começou a usar então o AZT para os pacientes que podiam comprar o AZT, até que em 1996 chega o coquetel, né? Sim. Quando chegou o coquetel, é uma coisa curiosa, porque assim o paciente tomava 14, 16, às vezes 20 pílulas por dia, Meu né? Deus. Era Uma impressionante, bomba, né? assim, né? Era Nossa. uma bomba e com enormes efeitos colaterais. É claro que ele foi fundamental, porque fez parte dessa história evolutiva, vamos dizer Sim. assim. Caiu a mortalidade de uma forma impressionante, né? Melhorou a sobrevida dos pacientes, mas era muito difícil o tratamento. Nós temos hoje uma situação que o paciente toma um comprimido por dia, Um né? comprimido apenas. Com todos os medicamentos Nossa. misturados nesse um comprimido, né? Curiosamente, no Brasil, as pessoas ainda tomam dois, porque eles separaram um medicamento dos outros dois. Mas fora do Brasil, a maioria das pessoas já toma só um comprimido, são as mesmas medicações, mas em vez de dois comprimidos, um comprimido por dia. O efeito colateral também reduziu bem, ou não? Praticamente acabou. Sim. Né? Praticamente acabou o efeito colateral. Então, assim, melhorou muito e a sobrevida é impressionante. Né? Eu fui num congresso em Vancouver, há uns 4 anos atrás, eles apresentaram um trabalho de Vancouver, no Canadá, que basicamente dizia o seguinte: a população com HIV estava vivendo mais que a população geral. E a razão disso é porque eles iam no médico todo mês. Sim. E qualquer intercorrência que a pessoa tivesse, qualquer coisa que a pessoa tivesse, mesmo que não tivesse nada a ver com HIV, estava sob controle médico, Sim. né? E a população geral não tem esse acesso, não vai todo mês no médico, né? Então, assim, essas coisas são muito impressionantes, assim, como mudaram, né? Claro. Como realmente mudou. E aí, em 2013, a gente aprendeu.
A gente aprendeu um pouquinho antes, lá por 2011, mas em 2013 a gente adotou esse aprendizado aqui no Brasil. Né? Na época eu era diretor do departamento de AIDS aqui no Ministério da Saúde, eu estava vindo da OMS e já tinha aprendido em outros países que isso funcionava. Né? A gente descobriu em 2011, é uma capa da Science, uma das revistas científicas mais importantes do mundo. A maior descoberta do ano de 2011 é que o HIV, o antirretroviral, o medicamento para o HIV, tinha um efeito na prevenção. Ele era tão importante quanto distribuir seringa ou quanto camisinha. Ele tinha um efeito por si na prevenção. Que basicamente era o seguinte: a pessoa que tivesse tomando o medicamento entre 3 e 6 meses passava a ter carga viral indetectável. E com a carga de vírus circulando no organismo indetectável, ele não transmitia mais. Então, o medicamento era uma forma de prevenção. A ponto de que a gente tem duas outras estratégias de prevenção que usam medicamento, mesmo para pessoas negativas para o HIV, que a gente chama de profilaxia pós-exposição, que é uma espécie de pílula do dia seguinte, né? Que a gente sempre é uma brincadeira médica, mas a gente diz que é a pílula dos 28 dias seguintes, né? Porque tem que tomar por 28 dias depois de uma relação insegura. Ou a PrEP, que é a profilaxia pré-exposição. A pessoa toma um medicamento antes da exposição para não correr o risco. A pessoa tomando 2 horas antes do relacionamento sexual e repetindo as 24, 48 horas, ela está protegida. Então, assim, o medicamento passou a ser uma das formas mais efetivas de prevenção, né? Uma forma incrível, e isso mudou a história da epidemia de AIDS, né? Aqui no Brasil, a gente adotou esse protocolo em dezembro de 2013, no Ministério da Saúde do Brasil. Esse protocolo chama Tratar a Todos, né? Todo mundo que tem HIV tratado, não precisa esperar a pessoa começar a ter problema na resposta imune. E o objetivo do tratamento não é só a pessoa, mas é também a comunidade, é também uma proteção de saúde pública na medida que a transmissão vai diminuir, né? E você pega de 2013 para cá, o impacto na mortalidade disso é espetacular, né? É fantástico ver como isso diminuiu a mortalidade globalmente. O mundo todo adotou isso a partir de 2015. O Brasil foi o terceiro país do mundo a adotar. Os Estados Unidos primeiro, a França segundo, o Brasil terceiro. O mundo todo adotou 2 anos depois, mas hoje o impacto disso na mortalidade é uma coisa impressionante. Sem Então, dúvida. assim, claro, tem uma possibilidade da gente atingir o controle para 2030. Essa é a meta da ONU, do Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. É possível atingir. Agora, uma queixa que todo mundo está fazendo, e muito expressiva e muito importante, a gente tem visto isso no mundo todo, é o impacto que a pandemia de Covid-19 teve, vamos dizer, nessa sequência positiva de controlar a epidemia de AIDS, né? Porque o fato de que teve a pandemia dificultou fazer diagnóstico, dificultou que as pessoas fossem Aos receber os médicos, medicamentos. aos hospitais, né? Com certo medo, Então, né? tirou os profissionais de saúde da área do HIV para tratar de Covid. Só como exemplo, né? Eu sou responsável no escritório lá de Mianmar, da OMS. Sempre lembrando que toda vez que eu estou falando aqui, eu estou falando em meu nome pessoal, não em nome da organização. Mas lá no escritório de Mianmar, eu sou responsável por HIV e hepatites, né? E no último 1 ano e 4 meses, eu fui um dos 5 responsáveis do escritório para o controle de Covid no país. Então, o Covid tomou a gente, né? E tomou vários profissionais de saúde dessa área. Pela experiência que a gente tem até em vírus, pela experiência que a gente tem em controlar, vamos dizer, né, outras epidemias, e por isso que a gente se dedicou bastante à questão do Covid. Então, todas essas questões, em alguns países faltou medicamento, não tinha trânsito para importação, não tinha trânsito para produção, enfim. Nós estamos avaliando que vai ter um impacto
não só em AIDS, mas em hepatites, em Sim. tuberculose, em outras doenças de transmissão, principalmente infecto-contagiosas, vai ter um impacto, infelizmente, naquilo que a gente vinha conseguindo fazer com sucesso, por conta também de uma outra pandemia que tomou a atenção de todo o sistema de saúde. Verifica-se por esse breve relato, doutor Fábio, né, Sim. os avanços extraordinários na luta contra o HIV nesse período todo. Portanto, é altamente elogiável a conduta e o trabalho desenvolvido por todos os profissionais da área da saúde. Chico, Fernando, mais alguma coisa, Fernando? sim. Dentro dessa linha, doutor, é claro que a AIDS ficou muito ligada ao público LGBT, hoje, obviamente, com uma expressão muito maior, a sigla muito maior. Hoje esse perfil mudou. Diante desse cenário que, talvez, aí eu não sei se acontece isso, muitos podem pensar, hoje você vive com AIDS normalmente. Isso também não pode preocupar também que algumas pessoas, especialmente jovens, pode falar assim, ah, toma um remédio e não tem mais o problema. Isso também tem o outro lado da moeda, né? Pode acontecer. Qual é o perfil hoje da pessoa portadora de AIDS, né? Mudou muito, é claro, em relação à origem, logo no início dos anos 80. Mas qual é o perfil e como efetivamente, por exemplo, em algumas situações, e eu me recordo muito bem aqui em Santos, quando os profissionais da Secretaria de Saúde, até o então secretário de Saúde, o falecido prefeito Davi Capistrano, foi aquela polêmica da questão da distribuição de seringas, que causou uma polêmica enorme aqui em Santos na época, né? Que tinha um papel fundamental para evitar a propagação da AIDS, né? Como resolver isso, que é um desafio, como resolver isso dentro desse cenário? Se por um lado é bom, porque está diminuindo o número de medicamentos necessários, as pessoas vivem com isso, mas também pode servir de alerta aí que há um risco. Não é a mesma coisa você conviver com a AIDS do que não conviver. Fernando, essa é uma preocupação que todos temos, né? Que é uma certa normalização, vamos dizer assim, de achar que está sob controle. Vale lembrar, eu acho que para toda a juventude, né? Quem tiver um pai ou um avô que tem hipertensão, que tem diabetes e que tem que tomar remédio todo dia, né? Que é uma coisa chata, né? Uma coisa difícil. É claro que tem menos efeito colateral, está mais sob controle, mas é um remédio para a vida toda, não tem cura, né? Então, assim, a pessoa vai ter que tomar o resto da vida, todos os dias, o medicamento. Então, é uma coisa complexa, né? Não é uma coisa simples, né? Do tipo assim, ah, tem Sim. medicamento, está tudo bem, né? Então, sem dúvida, é um grande desafio. O perfil é uma coisa curiosa, né? AIDS tem um perfil global que basicamente é caracterizado pela região da África subsaariana, onde a epidemia é a principal epidemia no planeta e é uma epidemia de transmissão principalmente heterossexual, né? Nessa epidemia chama muita atenção o crescimento nas meninas jovens, né? Então é um grande desafio, vamos dizer, nesse sentido. Fora da África subsaariana, no resto do mundo a epidemia ainda é considerada concentrada. Isso vale para a Ásia, onde eu trabalho, vale para a América do Norte, vale para a América do Sul, vale para toda a Europa, vale para a Austrália, para todo o resto do planeta, a epidemia é do tipo concentrada, principalmente em algumas populações chaves, e ela vai variando dependendo de onde você estiver. Por exemplo, aqui no Brasil a gente não tem mais droga injetável, a gente tinha na década de 80, quando a gente propôs a distribuição de seringas, que foi realmente uma polêmica nacional bastante importante, foi parar no Fantástico, todos os jornais do país, etc. Foi uma discussão enorme. Nós fomos processados pelo Ministério Público, do Estado de São Paulo, eu me lembro. Era curioso porque naquela época tinha uma lei de drogas, que tinha sido escrita,
Em 1976, durante a ditadura Ditadura. militar, né? E a lei dizia que quem auxiliasse uma pessoa a usar drogas era considerado traficante. Então eu fui Nossa Senhora. processado, Ave. o Dr. Davi foi processado, que era o meu chefe, eu era o coordenador de AIDS do município, eu que trouxe essa proposta de distribuir seringas. Isso me transformou depois numa referência mundial nesse tema. Mas curiosamente, em Santos, naquela época eu fui processado por tráfico, né? Ave Eu Maria. fui defendido por um advogado fantástico, que era o Dr. Alberto Toron, que era presidente do Conselho Estadual de Entorpecentes, no estado de São Paulo. Naquela época, a principal defesa que eu tive foi do Conselho Regional de Medicina, que disse que a ciência estava do meu lado e, como médico, meu juramento dizia que tudo que fosse feito, tudo aquilo que pudesse prevenir as pessoas de ficarem doentes e Claro. morrer, tinha que ser feito por médicos, e eu estava fazendo nada mais que a minha obrigação. E a gente foi absolvido, né? Nenhum de nós foi condenado por isso, mas foi engraçada a polêmica Sim, na época, né? na época. E foi E sempre a bem intenso. ciência, né, doutor? Sempre a ciência prevalecendo, né? E o bom senso é o que se Exatamente. espera. E depois, mais tarde, isso virou uma lei estadual no estado de São Paulo e depois virou uma lei nacional. Então, Nacional. hoje, distribuir seringa no Brasil é normal. Só que hoje não tem mais droga injetável no Brasil. Mas, por exemplo, eu estou trabalhando no sudeste da Ásia, né? Lá a heroína é muito poderosa e tem muita droga injetável. Em Myanmar, mais de 30% dos casos de HIV são relacionados a drogas injetáveis. Então, a distribuição de seringa é uma questão chave do nosso trabalho lá. O tratamento de pessoas que usam drogas ainda é chave. Então, depende do lugar do mundo que você tiver, a população mais afetada pode modificar, Sim. Sim. mas elas são populações que ainda são muito parecidas. A população, principalmente de homens que fazem sexo com homens, de pessoas trans, de profissionais do sexo, de pessoas que usam drogas, de presidiários, né, pessoas que são privadas de liberdade, são as populações que estão mais em exposição ainda no planeta todo, né? E por isso tem estratégias que já foram demonstradas muito eficientes, e que essas estratégias são aplicadas hoje pela OMS e são defendidas no mundo todo. Trocar seringa é uma delas, distribuir camisinha é outra. Hoje tem a PEP, a PrEP, o tratamento para todos. Tem muitas estratégias, né? A gente tem uma mandala de prevenção com várias estratégias. Não é mais aquele mundo que a única coisa que a gente falava na época era camisinha e não tinha nenhuma outra alternativa. Hoje são várias e é possível prevenir a transmissão do HIV, felizmente. Ainda bem, é uma conquista sem dúvida nenhuma. Doutor Fábio, nós teríamos muito mais a conversar, o senhor imagina, a pauta é extensíssima, mas nós temos limitações de tempo e estamos chegando ao final. Gostaríamos muito de agradecer a sua presença, a sua disponibilidade, principalmente os seus esclarecimentos, que foram de enorme valia para todos os nossos amigos internautas, com base no seu conhecimento como profissional médico epidemiologista. É difícil, hein? É difícil. Eu É imagino, difícil, a sua avó quando falar essa palavra. Não foi fácil para ela, Tá certo. tadinha. Então, mas é isso. Eu Obrigado, queria viu, doutor agradecer Fábio. muito, Francisco. Muito obrigado pela oportunidade. Eu sempre tenho um prazer enorme de falar com a audiência de Santos, da Baixada Santista. Eu trabalhei em Santos como coordenador de AIDS, em São Vicente como coordenador de AIDS, no Guarujá como secretário municipal de saúde, enfim, trabalhei dando plantão no Praia Grande, Itanhaém, então Cubatão. Então, assim, para mim é um prazer chegar nesse público, poder falar com o público da Baixada Santista. Vocês me deram essa oportunidade. Obrigado você, Francisco, obrigado Fernando. E eu fico à disposição se precisar em qualquer outro momento. Eu soube que o Marcão já passou por aqui, o Já, Gonçalo Vecina, Gonzalo um Vecina querido, né? vai voltar. Gonçalo Vecina foi meu chefe na prefeitura de São Sexta-feira, Paulo, no dia 2, dia também um 2, querido. inclusive, ele vai voltar a ser entrevistado aqui, aqui no Manhã de Notícias, o doutor Excelente, são Gonzalo pessoas Vecina. muito, muito queridas e muito competentes, né? Que sempre trabalharam muito bem nesse campo.
Muito bem, doutor Fábio. Olha, muito obrigado. Boa sorte ao senhor. Um bom trabalho, um bom retorno para a Mianmar. Que esse ano passe rapidamente para que o senhor se aposente e volte ao convívio aqui no Brasil. Embora o senhor, de certa forma, é um cidadão do mundo e tem que oferecer todos os seus préstimos, o seu trabalho em favor da população mundial. Muito obrigado mais uma vez, doutor Fábio Mesquita, pela participação. Você conferiu Jornal em Foque. Manhã de Notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.